Oi, gente, mais uma gravação do nosso podcast. Hoje, para mim, com muita emoção mesmo, em ter duas mães maravilhosas aqui comigo, mulheres guerreiras, batalhadoras, que estão buscando qualidade de vida para os seus filhos e procurando interagir com eles e viver de uma maneira que a gente possa encarar todos os nossos desafios do dia a dia. Hoje estou aqui com a Rosana, ela é presidente da Associação de Doenças Neuromusculares do nosso estado, mãe do Pedro, do Xene. O Pedro já está com quantos anos, Rosana? 35, vai fazer 36 em Meu dezembro. Deus, e também estamos aqui com a Priscila, que é mãe do Murilo também. O destino nos uniu de uma forma que a gente jamais esperava, né? Rosana, é um prazer estar aqui com você. Tô até gelada, porque realmente o destino me fez conhecer você. E assim, você me passou a assim, ser uma pessoa que tem uma força espiritual, que eu falo também, não só motivacional, mas espiritual, de estar lidando com tudo isso. E ainda tem ainda a possibilidade de ajudar outras mães lutando pelos nossos direitos para os portadores de Duchenne. Eu quero que você conte um pouquinho da sua trajetória para a gente e como foi quando você descobriu o laudo da Duchenne. Então, eu falo que eu, apesar de tudo, eu ainda me considero assim, privilegiada, né? Porque eu tenho duas coisas que são fundamentais e que, infelizmente, a maioria da população brasileira não tem, que é formação e informação. Então, isso faz toda a diferença quando você precisa lidar com uma doença rara tão grave e tão impactante como a Duchenne e outras tantas. Eu descobri a Duchenne do Pedro quando eu consegui diagnosticar ele, quando ele tinha 4 anos de idade. Então, seja mais de 30 anos atrás. Vocês imaginam se hoje É a difícil. falta de conhecimento já é muito grande, imagina há 31 anos atrás como era. Então, eu diagnostiquei o Pedro. Na época, eu tinha acabado de me formar na minha segunda faculdade, na Universidade Federal. E a primeira coisa que eu fiz, né, depois que passou aquele choque inicial, a primeira coisa que eu fiz foi, assim, a escolha que você tem, qual é? É você levantar, sacudir a poeira e ir atrás de informação. Então, eu lembro que eu pedi licença do meu serviço. Eu sou funcionária pública aposentada, na época eu estava nativa. Eu pedi uma licença do meu serviço de uma semana e fui para a biblioteca da Universidade Federal. Voltei para a universidade, para onde eu tinha me formado, e comecei a pesquisar. E assim, e foi muito difícil porque assim, a literatura era completamente atrasada. Era uma literatura assim na época que tinha na universidade de 20 anos atrás. Atrás. Então, era tipo assim, uma sentença de morte, sabe? Você tá criando uma pessoa que vai viver até 10, 15 anos no máximo, né? E você vai perder essa pessoa. E assim, eu falei, não, eu tenho que ir atrás disso. A minha sorte é que eu tinha uma amiga, né? Que era minha amiga de adolescência. E ela se formou em medicina. Nós cursamos a universidade na mesma época, só que em cursos diferentes. Ela se formou em medicina. E conhecia outros colegas nossos, da nossa geração, que foram para São Paulo, inclusive um que era geneticista, e ele falou para mim: olha, está começando um grupo aqui em São Paulo, entendeu? Na Universidade de São Paulo, e assim, eu vou marcar consulta para você. E na época foi assim a minha tábua de salvação. Então eu fui para São Paulo e a partir do momento que eu cheguei lá, fechei o diagnóstico do Pedro, eu comecei a participar assim de tudo que era, aparecia um curso, uma coisa, entendeu? Eu falei, não, gente, eu tenho que estudar porque vai ser a ferramenta que eu vou ter. Eu comecei a fazer cursos, participar de congresso, falei, eu vou investir, vou dedicar minha vida para isso, Para isso. né? E foi isso que eu fiz. Né? E com isso eu fui aprendendo muito, né? Fui adquirindo conhecimentos, assim, vamos dizer, semiprofissionais na Na coisa, verdade, né? começa com aquela ânsia de querer saber o porquê, né? Saber. E assim, até hoje eu acho que foi a coisa mais acertada que eu fiz. E eu comecei a escrever um livro na época, né? Eu escrevi um livro porque, assim, eu nunca tive intenção de publicar esse livro. Mas eu falei, eu vou escrever porque eu quero deixar registrado para quando os meus filhos forem adultos, eles conhecerem como foi a trajetória, como foi o impacto disso na nossa família. E eu escrevi assim, despretensiosamente, né? E com as coisas que eu ia aprendendo, eu ia colocando no livro.
E assim, as famílias, a gente se tornou meio que referência na época, as famílias recém-diagnosticadas procuravam a gente, eu passava o livro. Enfim, esse livro ele começou a ter um alcance muito grande com 6 meses, que aí os meus filhos, né, que já eram adultos formados, mãe, vamos colocar isso online, coisa e tal. Aí fizeram uma formatação, capa, aquelas coisas que jovem, eles são da área de comunicação, né, e colocaram lá. Gente, eu comecei a receber e-mail de gente do Chile, sabe, de países assim de língua latina que conseguiam ler, E a gente vê esse né? carinho que as pessoas têm com sua família, né? Com Pedro, que é jornalista, escritor, Gente, poeta. foi, pois é, foi assim. Eu sei que assim em um ano tinha mais de 6 mil leitores do livro online. Aí eu falei, gente, eu tenho que fazer alguma coisa com isso. E foi quando surgiu a ideia de eu, assim, não tinha associação no Centro-Oeste, até hoje não tem, sou só eu Não, você é nessa sozinha. região do Brasil. Aí eu falei, não, gente, eu não, sabe, assim, eu tenho que fazer alguma coisa com isso, né? Se eu escolhi essa causa como sendo a causa da minha vida, o que eu passei, eu não queria que nenhuma mãe passasse por aquilo, de não ter com quem falar, entendeu? Não ter ninguém para trocar experiências, né? Eu falei, eu vou fundar a associação. E foi assim que começou a Doni, né? Comecei a agregar. Hoje a gente atende 80 famílias no estado de Mato Grosso do Sul, né? Hoje no nosso estado são quantas crianças do Xene que você tem Então, conhecimento? assim, Meire, o que que eu posso te falar? Que chegou para Doni foram 80 famílias, 80 famílias. né? Mas assim, eu tenho certeza que mais. Por quê? Porque a gente ainda tem, vocês sabem disso, a gente ainda tem uma dificuldade muito grande de diagnóstico. Então, a jornada pelo diagnóstico, eu acho que você conhece bem, não preciso te falar. A gente ainda tem uma triste realidade no Brasil, que a jornada do paciente, da família, para conseguir encontrar um diagnóstico de uma doença rara, ela pode demorar de 7 a 10 anos. Então, imagina o prejuízo disso, entendeu? O impacto disso na família de toda a ordem. Eu acho que falta um pouquinho de conhecimento mesmo, né, Rosana? Porque, por exemplo, quando eu senti que tinha alguma coisa que estava me incomodando no meu filho, porque eu sabia que alguma coisa não estava certo, meu filho tinha 3 anos, e eu fui pegar o diagnóstico dele com 7. Você perdeu cinco E perdi anos. 5 anos, e assim, o último médico que eu tinha ido, ele falou que o Guilherme tinha traços de autismo. Ele pode até ter, mas assim, autismo não é uma coisa que vai, ele não vai, Isso. não vai custar a vida dele se ele não Isso. tiver. Só que eu não contente com A do isso, Chile, sim, se não tiver e eu não tratamento. contente com isso, não aceitei, não porque se ele fosse autista, não, não é isso, mas eu sabia que não era só isso, Você entendeu? sabia que não era só Não isso. era só isso. E eu comecei naquela busca incessante até eu chegar com 7 anos, e eu falei, gente, pra onde que eu vou agora? Porque eu não consigo descobrir o que ele tem, e eu tenho certeza que porque ele tá ficando muito definido, e aquilo me incomodava, assim, não por ele. Eu falava, isso não tá certo. E foi quando eu descobri que um ortopedista, que só de bater o olho no Guilherme, já falou pra mim, já deu o diagnóstico ali. E já Falou, mãe, falou. senta aqui, vamos ter que conversar. E já foi ali. Então, isso é essa jornada que você está narrando, é a jornada que eu enfrentei há 31 anos atrás e, infelizmente, é a jornada que as mães ainda enfrentam. Então, é essa realidade que a gente tenta mudar. Há 4 anos atrás, né, o que que nós fizemos, né? Nós já somos 18 associações em 16 estados. Nós resolvemos há 4 anos atrás nos juntar e fundar uma diretiva nacional, que foi a Aliança Distrofia Brasil. Então, a partir da Aliança Distrofia Brasil, nós ganhamos forças nos nossos estados, porque a gente tem que entender que a gente vive num país de dimensões continentais. Verdade. Então, assim, a diferença de uma região para outra, fora do eixo é sul e sudeste, né? As outras regiões falta informação. Então, a gente precisava de um suporte maior para a gente disseminar o conhecimento que a gente adquiriu durante esses anos nas nossas jornadas, nos nossos estados. A gente precisava fazer alguma coisa com isso. Daí eu falo que a gente sente uma carência, a gente como mãe, né? Exato. Quando eu comecei a descobrir o diagnóstico, e assim, eu comecei a fazer igual você fez. Eu comecei a ler, estudar, comecei a pesquisar, comecei a procurar associação, médico. E eu falei assim, que a primeira coisa que eu senti foi pânico. A segunda coisa foi revolta. E a terceira foi, peraí, calma, respira, que você vai conseguir. E aí quando me passaram você,
falou, olha, tem essa mãe que ela já é, que tem o Duchenne, e aquele já me deu aquele alívio, sabe? Porque eu sabia que eu não ia estar sozinha, porque é isso que eu tinha medo. Eu falava, gente, eu nunca vi falar dessa doença, não sei o que que é. E quando você começa a ler na internet, o baque vem, porque ali você já vê uma sentença. E se você não tiver aquela psicológico seu ali, respirar fundo e falar, não, calma, que não é assim, eu acho que a mãe chega um momento que ela surta, porque assim como eu, quando eu conheci a Priscila, a gente se conheceu na PAI, né? E a Priscila estava bem acuada ali, sabe, naquele cantinho dela ali, no mundo dela sozinha, e eu falei, vou conversar. E a gente começou a criar aquele vínculo, e a gente vê o quão é importante, né, Priscila? Exatamente. A amizade entre as mães do Duchenne, porque através dela, a gente, assim, participou de várias coisas juntas, começamos a interagir, ver que você também estava sozinha nisso, sabe? E aí a gente viu tudo que você passa, porque a gente passou na pele esses dias que a gente foi atrás disso, e a gente viu que você é primordial, porque realmente o nosso estado, nosso município, deixa muito a desejar na questão das famílias do Duchenne. E eu e a Priscila tivemos, né, Priscila? Realmente isso, né? E para você, Priscila, como que foi quando você pegou o laudo ali do Murilo? Eu sei que você tem uma história também muito, muito bonita de vida. Tem o seu irmão, que era também portador de Duchenne. Como foi você lidar com toda essa transformação após a perda do seu irmão? Então, foi bem difícil de início, né? Porque, assim, para mim foi um pouco contribuinte, porque eu já tinha um histórico familiar, né? Então, eu já sabia o que fazer. E conversando com outras mães, fazendo amizade com outras mães, eu consegui ir mais direcionada ao diagnóstico, mas também eu senti essa dificuldade do diagnóstico. E quando você pegou o laudo ali do Murilo, que você teve a certeza, como foi para você? Você recebeu mais calma por você já ter passado por isso com seu irmão? Você realmente deu aquele... Porque fala que o filho é totalmente diferente, né? Sim, são dores diferentes, né? Eu fiquei bem abalada, na verdade eu senti dor de luto, né? Porque eu ainda estava me recuperando da dor de luto do meu irmão. Então, foi bem difícil. Eu fiquei um mês bem mal, só que daí é aquilo, né? Uma escolha. Eu decidi não viver só daquela dor, né? Eu sabia a trajetória longa que eu tinha pela frente, o que eu deveria fazer. Então, eu logo me recuperei, né? Tentei guardar aquela dor por um tempo, até conseguir fazer várias coisas que eu teria que fazer pós o diagnóstico, né? Na verdade, você também já tinha procurado ajuda, né? Ela é minha paciente da doutora Ana, em São Paulo, né? E aí a gente começou aquela troca de experiências também como mãe, né? E aí, quando a gente conversou, Rosana, eu vi literalmente ali, eu falei, gente, tudo que a Rosana falou pra mim tem sentido, porque o nosso poder público está muito atrasado em conhecimento, né, da Duchenne. Eles lidam, eu particularmente vivi com a Priscila esses dias agora, realmente eles tratam a Duchenne como um laudo definitivo ali e pronto, e a gente tem que engolir aquilo e aceitar. E realmente, se não fosse o seu trabalho ali, o seu empenho com as outras associações de outros estados, porque a gente vê essa batalha fora daqui da nossa cidade, e eu sinto assim que o poder público precisa urgentemente no nosso estado acordar. Acordar, porque assim como a gente que já entendia do Duchenne, conhecia você, tem algumas mães que procuram a gente pela rede social que estão perdidas. E entra um desespero, um pânico, aí uma quer se ajudar, e eu acho assim que às vezes até isso às vezes acaba prejudicando alguma coisa, porque a pessoa acha que... Eu falo assim que o Duchenne não tem como comparar um com o outro. Pelo menos eu vejo assim, não sei se eu tô certa, Rosana, porque eu acho que cada paciente, ele reage de uma maneira. E eu acho que isso, às vezes, é até um pouquinho perigoso. Quando alguém pergunta pra mim, eu falo, gente, calma, respira, procura um médico. Aí eu sempre procuro falar, olha, a médica dos meus filhos é esse. Então, assim, eu não posso te passar medicação, nem nada que eles tomam, porque é uma dosagem diferente. Então, eu sempre procuro jogar pra essa maneira. Procura a médica, né? Ela vai saber te orientar, porque eu acho também que, assim, se a gente ficar se espelhando uma na outra também, isso também acho que não faz até bem, né? Porque a gente acaba se automedicando ali, achando que é bom pro nosso filho. Eu acho que tudo... Tem que ter ponderação, né? A gente... Primeiro, a questão da visibilidade que você falou faz toda a diferença, né? O meu trabalho esses anos todos tem sido isso, né? Dar visibilidade para esse tipo de doença, né? Até porque a gente vive numa época agora que, nossa, é uma época maravilhosa. Eu sempre falo, quando eu recebo as mães agora recém-diagnosticada, você ainda recebe a mãe, lógico, assustada. Não é fácil você receber, todos nós já... Não é fácil receber um diagnóstico susto, né? Desse. Mas eu sempre falo, olha, você recebeu o diagnóstico numa época maravilhosa.
Porque o seu filho ainda é criança e hoje a ciência ela anda a passos largos, né? Hoje a gente tem aí a questão, o advento da internet, ele globalizou tudo. Então, assim, o que é possível fazer lá fora, é possível você fazer aqui, né? Ah, mas é uma questão, precisa às vezes ter dinheiro. Isso é outra questão. Para isso, a gente precisa lutar e precisa batalhar por políticas públicas, que é o que as associações basicamente fazem. Entendeu? Dar visibilidade com a ajuda da comunidade. Então é importante que a gente tenha as associações nos estados para a gente reunir a comunidade por causa disso aqui. Olha o que é que nós estamos fazendo aqui hoje. É. Nós estamos disseminando informação. E isso faz toda a diferença, né? Porque o alcance disso é enorme, de todos os meios. A gente se capacitar de uma certa forma. Eu, como gestora de associação e como mãe também, claro, vocês como mães, é importante se capacitar. Ah, mas eu não estudei, a minha faculdade é uma área totalmente diferente. Gente, a minha também. Eu falo que a gente acaba virando um pouquinho de fisioterapeuta, um pouquinho de neuro, um pouquinho de geneticista. A minha também. Eu tenho 4 diplomas e nenhuma na área médica. Mas assim, eu fui atrás de conhecimento. Os meus últimos 2 diplomas foi depois do advento da associação, eu já fiz pós-graduações na área. Entendeu? De doenças raras, de gestão de associações de doenças raras. Então, isso abre portas, né? Isso abre portas, isso cria respeitabilidade em torno da nossa palavra, né? Porque mostra que você não é apenas uma mãe, você é uma pessoa que é detentora hoje de conhecimentos de como funcionam as políticas públicas, porque isso é importante também. Né? Como eu acabei de falar, a gente vive num país enorme e a gente não pode esperar que o Estado seja paternalista e que forneça tudo para a gente. Né? Mas assim, a gente também tem que conhecer os nossos direitos. Né? O básico o Estado tem que fornecer. O básico, que é aquilo que tem que estar disponível na rede de pequena, média e alta complexidade, porque nós nos encaixamos em alta complexidade, né? Então, assim, o Estado tem que fornecer. Se não está disponível no Estado, ele tem que te fornecer meios para você buscar fora esse conhecimento, essa orientação, como você falou, de especialistas, para você trazer e seguir com o médico, com a pessoa que te atende aqui no Estado, na rede SUS, na rede pública, porque é isso que está na lei. É isso que está na lei, né? A Constituição, ela fala, a saúde é um direito de todos e um dever do Estado. Então, isso está na lei. E é isso. Hoje a gente vive numa época que tem muita coisa para fazer. Você não precisa mais atender uma mãe recém-diagnosticada, com um filho recém-diagnosticado e falar assim, olha, aquilo que a gente ouviu, não tem nada para fazer, tenha outro filho, sabe? Vá procurar outra coisa, porque se conforme, porque não tem nada. Hoje tem muita coisa para fazer. Eu falo, né? Que dá, assim, a gente sabe que ainda não existe a cura 100%, mas existe uma forma de você dar qualidade de vida pro Duchenne, né? Tem a terapia gênica que tá vindo, tem aquela nova outra medicação, que agora me fale o nome agora, que saiu por agora, que é o corticoide. Que substitui o corticoide, isso, com menos efeito. Efeitos colaterais. Então, é isso que eu ia colocar para você agora. Por exemplo, a questão é que quando a pessoa recebe o diagnóstico, ela fica muito... É o que está lá no documentário, né? Que vocês viram. Que a própria doutora Ana, que é uma das maiores autoridades em Duchenne no país, ela coloca isso. Os pais, eles procuram, lógico que no desespero, eles querem a cura, tá? Não tem cura, né? E assim, pode ser que tenha um dia? Pode. Não sei se para a geração dos nossos filhos, mas sem tratamento. E tratamento faz toda a diferença, porque eles podem ser longevos, eles podem ter qualidade de vida. Podem se formar, podem trabalhar, produzir renda. Verdade. Entendeu? Eu acho que assim, os desafios que a nossa geração dos nossos filhos tem hoje são outras, que a gente precisa começar a batalhar. Né? Hoje eu iniciei essa... a minha nova batalha agora pela política pública do cuidador familiar. Por quê? Porque hoje existe uma chance muito grande com o que a ciência nos oferece hoje, com o que a medicina nos oferece, existe uma chance deles sobreviverem a nós. E aí? Verdade. Então, por exemplo, quem tem filho adulto, como eu, hoje a gente tem essa preocupação. E se ele sobreviver a mim e ao pai dele? O que vai ser? Né? Sem você. Como que vai ser? Sabe?
eu tenho um outro filho mais velho, mas eu sei o impacto que o Pedro, que a doença do Pedro teve na minha vida, do meu marido. As coisas que nós tivemos que abrir mão. Eu não quero isso pro meu outro filho mais velho. Verdade. A minha nora provavelmente não vai querer, tem todo direito, porque ele vai ter os filhos deles, eles vão, né, ter outras preocupações. E eu sei o impacto que isso teve em mim. Então, hoje, a gente tem que pensar em políticas públicas, e eu estou falando aqui agora como gestora, a gente tem que pensar em políticas públicas que acompanhem a evolução da ciência. Nas doenças raras, nas doenças severas, que provocam deficiências severas, necessidades severas. Os nossos filhos vão ser longevos? Vão. Mas eles vão evoluir para precisar de cuidados de terceiros, cuidados integrais, diuturnos, para as atividades mais simples do dia a dia. Como escovar um dente. E quando nós estivermos velhos, né, com comorbidade, e quando a gente faltar? Porque isso pode acontecer. Né? Então, nós temos que começar a pensar em políticas públicas. E é isso que a Doni, com o apoio hoje, com esse apoio imenso da Aliança Distrofia Brasil, que eu considero assim, o movimento a maior do Gene conquista, também, né? Eles passam bastante informações exatamente, legais. Que eu considero a maior conquista nesses 18 anos que eu tenho de trabalho com a Doni, foi a fundação, foi ser membro da Aliança Distrofia Brasil, mas porque isso nos acessou, nos deu acesso ao Congresso Nacional. Isso não é fácil, você chegar lá e propor uma política pública, né? Não. Vocês tiveram que percorrer um longo caminho para estar conseguindo. Foi um longo caminho esse de respeitabilidade, passo, né? Na verdade, é um de mostrar, pequeno passo já, né? De mostrar, entender o trabalho. Não é fácil. Hoje a gente tem o projeto aí do Maurício de Souza, né? Que é o Cada Passo Importa, que tem um materialzinho tem aí que eu trouxe para vocês. E que, assim, não é fácil chegar lá no Maurício de Souza. A gente precisou construir parcerias respeitáveis e, principalmente, com dinheiro. Mas a partir desse projeto, que foi antes da pandemia, que foi há 3 anos atrás, esse projeto fez toda a diferença na nossa vida. Porque, na verdade, com esse ele chamou atenção, né? Chamou atenção. Então, com esse projeto, nós entramos nas escolas, nós entramos nas unidades básicas de saúde. Olha a grandiosidade disso. De você se sentar nas unidades básicas de saúde, entendeu? Com multiprofissionais. Ali, porque a unidade básica de saúde é a porta de entrada do sistema. Então, a mãe, quando ela começa a perceber, que é o que você percebeu, a Priscila percebeu, olha, meu filho é diferente. Ele não é igual ao irmão mais velho, ele é diferente das outras crianças. Quando a professora do teu filho na escola vem e fala pra você. Porque quando você conta isso pra avó, né? Todo mundo acha aí todo mundo fala assim, você tá maluca. Idade. Mãe tem mania de comparar um filho com o outro, né? Mas aí vem a professora da escola que atende 30 crianças e fala assim, mãe, assim, você já percebeu que teu filho é diferente? Aí você fala, gente, eu não tô maluca. E é quando dá aquele despertar que você vai atrás mesmo. Na verdade, também eu falo assim, essa questão do documentário que você mesmo relata, falta um pouquinho também do acolhimento da mãe. O acolhimento psicológico, o acolhimento de informação. Porque, assim, eu depois que a gente se conheceu, eu já fui 2 anos consultar em São Paulo com a doutora Ana, né? E eu sinto a diferença do tratamento dos pacientes do Xene em São Paulo. Lá existe uma coisa, assim, eu falo assim que a primeira vez que eu fui lá, eu me emocionei, porque eles sentem um amor por tratar os do Xene. Eles têm um carinho, um cuidado. E assim, quando você vai lá, eu falo assim que parece que meu coração fica em paz. Porque é o jeito que eles falam sobre a Duchenne, entendeu? Quando eu cheguei no consultório da doutora Ana, sabe, foi uma vitória pra mim ali. Foi quando você falou pra mim, Meire, se esforça, vai lá consultar com ela. E aí eu dei um jeito, eu fui. E cada vez que eu vou lá, meu coração se enche de esperança, porque é o jeito dela, até o jeito dela falar com a criança, o respeito que ela tem com os portadores de Duchenne. E não só ela, mas vários profissionais de São Paulo que eu fui. E você vê a diferença que é, e aquilo ali acalenta o coração de uma mãe. A Priscila está de prova, a Priscila acabou de ir para São Paulo agora esses tempos, foi na CD de São Paulo, foi na PAI de São Paulo também, consultou com a doutora Ana pessoalmente, que é uma coisa que ela não tinha feito ainda, ela só fazia online. E você vê o quão grande, gratificante para ela como mãe ter conseguido chegar nesse estágio, de poder levar o filho dela lá, de poder passar por essa médica, não desmerecendo os outros, não é isso, mas eu falo essa questão de conhecimento, de informação, de acalento, de passar as medicações, porque assim, uma coisa muito legal que eu acho em São Paulo é que eles querem fazer o quê? A proteção
daquele portador. Eles não querem deixar a doença evoluir para dar a medicação. Eu fui em vários médicos, todos eles pediram para parar a medicação. Falaram, para essa medicação. Você tem que começar a dar quando a criança já está com um começo de debilitado. E eu, na hora, eu bati o pé e falei, não, eu vou continuar, eu não vou parar. Então, assim, é essa forma de pensamento atrasado que às vezes prejudica o tratamento. Não é querendo defender esse ou aquele. O que acontece é o seguinte, isso eu aprendi na minha caminhada, né? Eu encaminho os pacientes para médico especialista. Eu falo sempre para as mães, vocês ouviram você isso é de super mim. Clara. Eu falo assim, olha, pelo menos uma vez por ano, você se vira e vai consultar um especialista. Por quê? Gente, São Paulo é um centro de 13 milhões de habitantes, tá? Conhecimento. É hors-concours. É diferente de qualquer outro estado do Brasil. São 13 milhões de habitantes. Então, o profissional que trabalha lá, de qualquer área, ele pode escolher, por exemplo, o profissional médico, ele pode escolher uma patologia para ele se especializar, que não vai faltar paciente para ele. Verdade. Pelo contrário, ele não dá conta de atender tudo que chega para ele. É muito a demanda. Então, a diferença é essa. Por exemplo, você citou aí a doutora Ana, nós temos outros lá, a doutora Bernadette, que atende... Maravilhosa. A doutora Ana é da rede particular, a doutora Bernadette, que atende na rede pública, o doutor Luiz Fernando, que atende também na rede pública, entendeu? No interior de São Paulo, na Unifesp, entendeu? Eles são médicos que eles escolheram a Duchenne. Então, eles só atendem Duchenne. Eles atendem pacientes de todo o Brasil. Eles são extremamente antenados. Saiu uma coisa nova lá no exterior, eles já estão lá. Até teve aquela live entre os dois, né? Eu falei assim, que live foi aquela? Então, assim, é o que eu falo. Não precisa o paciente sair correndo do Brasil. Não. Porque você pode consultar com... Assim, eu citei esses três porque são os que estão próximos... Né? Da Aliança Distrofia Brasil, mas a gente sabe que tem outros nos outros estados também. Eu citei esses três porque estão mais próximos da Aliança. Mas assim, gente, então a gente tem que entender isso. É lógico que o conhecimento deles é diferente, sabe, de um estado que, por exemplo, hoje o nosso estado, Mato Grosso do Sul, a gente, acho que no último censo, se não me engano, a gente tem pouco mais de 3 milhões no estado. Só São Paulo tem 13 milhões. Então, é lógico que o profissional, ele pode se dar a esse luxo de se especializar e ser, assim, referência mesmo. Então, aqui eu citei três referências para vocês. São os, né? E eu falo isso para as famílias. Gente, o que é que você precisa fazer? Sabe, não fica pensando, correndo atrás de cura, sabe... Isso vai vir com o tempo, sabe? Assim, eu acredito que um dia vai vir, não sei se para a nossa geração, mas assim, vai vir coisas que vão te permitir viver e viver muito bem, ter uma vida plena. Então, corra atrás disso. Agora, para isso, você precisa, pelo menos uma vez por ano, arrumar um meio de consultar um especialista, ou seja, de São Paulo, ou seja, onde for. Ou seja, online, né? Nem que seja online, entendeu? Consulte os seus filhos e ache um médico aqui no estado que tenha a humildade, entendeu? De falar, olha, eu vou seguir a orientação daquele que é referência, que é especialista. É isso só que você precisa. Só isso que a gente precisa, é esse. Não é tanta coisa. Não, é uma coisa tão simples, né? Agora, as outras coisas, porque saiu esse remédio assim, esse não está disponível na rede do SUS, esse não tem na rede pública, mas o especialista falou que esse é melhor, porque tem menos efeito colateral, porque... Gente, para isso, a gente, infelizmente, ainda tem que lançar mão daquele processo que eu considero, sabe... doloroso e moroso para a família e que pode acarretar perdas para o paciente e caro para a sociedade, porque quem paga quando você tem que judicializar um medicamento de referência, quando você tem que judicializar um equipamento de suporte de vida, que nas fases mais adiantadas eles vão precisar aí de um trilogy, de um PIPAP, né? Quando você. Que são equipamentos que custam 40 mil reais. É o preço de um carro. Fora as medicações de alto custo, que algumas já estão disponíveis. Medicações de alto custo que já estão disponíveis. Então, quando você tem que judicializar isso aí, quem paga é a sociedade. Todos nós pagamos, quer a gente tenha filhos com doenças raras ou não. Isso é repartido o bolo. Então, assim, a nossa luta é para que o Estado brasileiro, e quando eu falo Estado, eu falo as três esferas,
municípios, estados, estado, governo, União, eles entendam, entendeu? Que para cumprir a Constituição há que se criar políticas públicas que compartilhem essas responsabilidades. Porque quando chega num determinado estágio, entendeu? Que a família, ela dá a vida, ela dá os sonhos dela para que os filhos dela cheguem, fiquem adultos, se formem, tenham qualidade de vida. Mas chega um momento que eles precisam desses suportes que ainda são muito caros, que não estão disponíveis, né, em todos os estados, né? Alguns estados já equacionaram alguma coisa, já tem, por exemplo, a dispensação, os locais que são credenciados pelo estado para dispensação desses equipamentos de suporte de vida, para dispensação desses medicamentos que são mais caros, né? Então, assim, a gente luta para que isso seja uma realidade do Oiapoque e Oxupi. É que não demore, né? Que chegue um momento que essas medicações de alto custo não sejam tão demoradas. Mas, né? Infelizmente, a política pública não anda na mesma velocidade que a doença, né? Que a doença. A doença evolui numa velocidade maior. Então, a gente, o que cabe a nós é buscar conhecimento, e tentar buscar, às vezes, fora do estado, pelo menos essa orientação, para que a gente possa dar essa o que está disponível, o que existe. E outra coisa também, né? Da última vez, com a última conversa que a gente teve, que me acalentou muito meu coração também, que eu comecei a refletir uma situação assim, que eu parei de sofrer a longo prazo, pensar muito a longo prazo. Por antecipação. Por antecipação. E eu comecei a olhar para os meus filhos de uma maneira que eu tenho mais qualidade de vida com eles, que eu aproveitei a cada segundo que eu estou ali com eles, porque assim... Quando eu comecei a ficar muito nessa neurose de pensar lá na frente, ah, mas se acontecer, ah, mas se ele parar de andar, ah, mas se... Eu comecei a me sufocar, e aquilo eu não estava conseguindo viver tranquilo com meus filhos, entendeu? Porque eu achava que a qualquer momento eu ia perder eles. E a partir desse momento que eu respirei fundo e falei, não, peraí, eu não estou vivendo desse jeito, eu vou acabar ficando doida, não vou curtir meus filhos e eu já vou achar que meu filho vai morrer amanhã. E não é assim, eu acho que a gente tem que viver um dia de cada vez, aproveitar cada instante ali com eles e não, eu falo assim, eu sempre falo pro meu filho mais velho, eu falo assim, você é capaz, você pode, você tem chance de conseguir o que você quer, sim, você pode mais, você não é diferente de ninguém, você é uma pessoa como todas as outras. E aí eu comecei a ter essa visão assim, mais calma da vida, sabe? Comecei a prestar mais atenção nas coisas, a curtir mais aquele momento com eles, porque eu vi que o que eu tava fazendo, eu tava assim, podando a história deles, e a minha história também. E aí isso serve para todas as mães, né? Que nem eu falo, a gente tem que viver um dia de cada vez. É difícil? É difícil. É doloroso? Dói. Tem dia que chora, tem dia que a gente não dorme, chora. Só que essa questão da preocupação muito além, lá na frente, eu acho que é um sofrimento que não vale a pena no momento que você está vivendo. Eu acho assim que a gente tem que sim batalhar para, se a gente pode, para São Paulo, tem que ir sim. Usa as medicações. Está com dúvida? Busca a associação da cidade. Tenta informações, né? E realmente que a gente consiga, assim, futuramente, a gente ser mais unidas ainda, entendeu? Mais unidas, que as mães procuram saber mais informações, que sejam mais ativas nas situações, porque eu sei que a gente vê as outras associações que as mães realmente participam ali. Eu sei que muitas, eu cheguei a conversar com algumas, que elas falaram, ah, Mira, eu tô cansada, eu não tenho mais gás para ficar indo atrás de governo, prefeitura. Então, assim, eu acho que a gente não pode nunca perder esse gás, entendeu? Vamos receber não? Vamos receber não. Aí vai ter dias que você vai cansar? Vai ter dias. Só que assim como a gente, você me ajudou, né? Eu ajudei a Priscila me ajuda, você me ajuda. Então, essa ajuda entre a gente faz a gente se fortalecer cada dia mais. A Priscila é prova disso, né, Priscila? A Priscila foi para São Paulo, né? O Murilo vai fazer uma cirurgia agora, que ela optou por fazer. É que nem eu falo, a decisão é de cada mãe. Cada mãe faz aquilo que é melhor para o seu filho. Eu, que nem eu falei para a Priscila, quando uma vez ela perguntou para mim, o que você acha de fazer cirurgia? Eu falei, Priscila, eu acho assim, que você é uma decisão familiar. Você com o seu marido e com o seu filho e o médico que te atende. Por quê? A gente não pode se envolver em tudo também, entendeu? Tem que ser decisões, aquilo que você me falou. É uma decisão minha, uma decisão sua, uma decisão da outra mãe. A Priscila agora decidiu se mudar para São Paulo, né? Então eu falo assim, cada mãe reage de uma maneira, e eu acho que isso é plausível, a gente nunca pode achar que, ai, não, mas ela faz isso, não, cada mãe sabe aquilo que passa, aquilo que vivencia, né, Rosana? Sim, com certeza, realmente assim, quando a gente recebe o diagnóstico nos primeiros anos, principalmente quando a gente começa a ver a sintomatologia aparecer realmente,
Porque às vezes eles são diagnosticados com 4, 5 anos e as pessoas têm até dificuldade de acreditar, porque falam, mas não vejo nada nessa criança. Mas quando a gente começa a ver a sintomatologia, bate um pouquinho esse desespero, né? Mas a gente tem que ter em mente, né? Ou tem que desenvolver essa coisa. Para isso existe terapia, existe livros que a gente pode ler, existem as associações, de que, na verdade, gente, a vida e a morte não é uma coisa que está no nosso domínio. Isso não está. Independente do nosso filho ter doença ou não, da gente ter doença ou não, ninguém sabe quanto tempo tem por aqui. Verdade. Então, isso não está no nosso domínio. Agora, está no nosso domínio fazer o melhor enquanto a gente está por aqui. E assim, hoje a gente tem muita coisa de melhor para fazer. Existem muitas expectativas, né? A ciência está avançando muito no campo das doenças raras. Eu acho que a portaria de raras em 2014 foi assim, já foi o primeiro diferencial. Eu tive a oportunidade de trabalhar na época, né? Em 2012, juntamente com a gestora do Instituto Baresi de São Paulo, Adriana Dias Ziga, que inclusive ela morreu ano passado, era uma batalhadora das doenças raras, ela tinha osteogênese imperfeita. A gente escreveu a primeira proposta de uma política pública para pacientes com doenças raras, porque isso não existia no Brasil. Então, de 2012 a 2014, nós reunimos 30 associações no Brasil para desenvolver um texto. E fizemos, assim, várias reuniões no Congresso Nacional. E em 2014, culminou na portaria. Não foi do jeito que a gente queria, porque portaria não é lei. Não. A gente queria uma lei, né? E portaria não é lei. Tanto que agora está sendo revista pelo Congresso Nacional. Porque portaria, ela depende de pactuação dos estados. E, infelizmente, a maioria das legislações que a gente tem para oferecer, para obter as coisas através da justiça, elas são portarias. Então, hoje a gente tem a portaria 199, que é a portaria de raras, a gente tem a portaria 1370, que é a da ventilação não invasiva, que é o fornecimento dos equipamentos, né? E são portarias. E, como eu estou falando, a gente luta para transformar isso em lei, porque lei o cumprimento é obrigatório, e portaria não. Então, uma coisa que eu estou envolvida, batalhando agora, é que essa política pública que a gente está propondo agora para cuidadores familiares de pessoas com doenças raras, né, ela não sai como portaria, ela sai como lei. Então, já existe, a gente teve agora em Brasília, né, apresentamos o documentário teve esse objetivo, foi para isso, para mostrar que é necessária uma lei. E já está sendo trabalhado por um grupo de deputados em Brasília, um projeto de lei. Hoje eles enviaram a primeira proposta de texto, né, para mim e para a Karina, que é presidente da Aliança Distrofia Brasil. Uhum. E nós já fizemos, antes deles apresentarem, vai ser apresentado no plenário, acho que na próxima quarta-feira, tá? E nós já fizemos as nossas observações. Olha, não tá bom, isso aqui não tá bom, não pode ser assim por causa disso, daquilo. A gente tenta, né? Mas esse é o nosso trabalho. Mas trabalho eu creio que esse ano de 2023 a gente tenta. Foi um ano muito bom, eu acho, pra gente, apesar dos pesares. Eu creio, assim, que daqui pra frente, com vocês à frente, aí sempre lutando e batalhando, e estando sempre à frente das doenças raras, que eu falo que não é só a do Xene, né? Eu tenho muita esperança que a gente ainda vai colher muitos frutos disso no futuro, sabe? E eu tô, assim, eu falo que a do Xene, ela comove a gente de todas as maneiras, né? E a gente vê também, não só a do Xene, mas as outras doenças raras, a dificuldade que as mães têm de cuidar, é aquilo que você falou, né? A doença evolui e a gente também envelhece. E a nossa preocupação é isso, ter esse apoio do cuidador, que somos nós, a mãe ou o pai. Muitas mães param de trabalhar para se dedicar somente ao filho, né? Porque o custo para você pagar o home care hoje, se você for pagar, não é barato. Então, assim, eu creio, assim, com o trabalho bonito, maravilhoso que vocês estão fazendo juntamente com a Aliança, eu creio, assim, que a gente vai colher muito fruto disso futuramente e vai chegar um momento, se Deus quiser, que a gente vai sentar e vai conversar e vai falar assim, valeu a pena. Porque, assim, existe uma dificuldade muito grande, que eu aprendi isso na minha caminhada, e eu vou falar aqui para ficar registrado e para que vocês, como mães que estão na batalha, entendeu? Que vocês entendam como funciona, tá? Para você passar uma legislação no Congresso, você tem que convencer 513 deputados. A política, ela vive de votos, né? Eles se elegem através de votos a cada 4 anos.
E existe uma tendência que é muito comum no Brasil, mas que é muito negativa para nós que somos mães de pessoas com doenças tão graves e que provocam uma sintomatologia tão severa, cujos custos de manutenção são tão São caros. É que, normalmente, quando se formata uma política pública, eles têm dificuldade de aprovar lá no Congresso, dos 513 deputados aprovar, se essa política não for, vamos dizer assim, eu vou dar um nome assistencialista. E isso é extremamente injusto. porque a gente, na verdade, não quer uma assistência, né? A gente quer qualidade de vida, né? Porque a política assistencialista, Meire, ela limita a faixa de renda da família. Então, a política assistencialista, ela é formatada e pensada para atender uma família de uma renda muito baixa. Que não existe. Só que é como eu estou falando, nós que somos classe média, entendeu? Que não estamos nessa faixa de renda, a gente não consegue bancar, por exemplo, o home care, como você Não. citou aí nas fases mais avançadas, porque hoje um home care de 12 horas, olha, 12 não é 24, você tem que escolher o período do dia ou da noite, de 12 horas, ele custa entre 10 e 15 mil reais por mês. Que é uma conta que não bate com a realidade da Isso não pessoa, né? bate com a Financeira. realidade da classe média, gente. Para a classe média pagar uma conta de 10 a 15 mil só do home care, fora os remédios que eles demandam, as órteses e próteses, as cadeiras de Cadeiras de rodas, rodas. os equipamentos de ventilação e seus acessórios, uma máscara que você tem que trocar a cada 6 meses de um Trilogy custa 1.000 reais. Uma bateria de uma cadeira de roda custa R$ 500, R$ 1.000, dependendo da cadeira de roda. Então não bate. Se você fizer política pública, que você exclui a classe média, que é a grande maioria, a política não é pública. Porque pública, a palavra pública significa que é para todos. E se Nossa, tá você não fizer uma certinho. política pública que atenda, que você restringir e fizer assistencialista, então o que que a gente está tentando garantir agora com a política pública para cuidadores familiares? Ela tem que estar em duas esferas, da assistência social e da saúde. Então não pode ser financiada somente por uma esfera do poder público. Ela tem que estar em duas esferas, porque é um financiamento duplo, porque ela vai abranger esses dois benefícios, né? O usuário, ele precisa desses dois benefícios. Então é isso, gente. As dificuldades que a gente enfrenta ainda são muito grandes, mas eu acho que quanto mais a gente passar essas informações para a família, mais apoio a gente consegue no Congresso, gente. Sabe? Porque a gente tem que colocar, sim, eu não digo valor, mas a gente tem que colocar, meninas, poder no nosso voto de mães. Sabe? Se a gente quer defender uma causa, a gente tem que colocar poder nesse voto, porque eles vão vir atrás da gente. São eles que vão decidir os destinos das nossas vidas e dos nossos filhos. E o nosso poder é esse, falar, olha, eu preciso que você ajude a aprovar essa política pública que está sendo proposta. Eu preciso que você aprove isso na esfera municipal, vereador, na esfera estadual e na União. Gente, então a gente vai combinar outra hora para a gente também continuar esse papo maravilhoso. E eu quero agradecer, Rosana, por você estar aqui, tá, hoje. A Priscila também. E se Deus quiser, a gente vai ter muito ainda que conversar e comemorar nossas vitórias futuramente. E é isso. Tá bom, eu que te agradeço, tá, o convite, tá? E assim, te parabenizo por esse espaço que é muito importante, tá? Conte sempre comigo, muito obrigada. Obrigada, tá, Priscila? Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui. Obrigada. E eu agradeço também aos nossos patrocinadores, Recursos SA, Ótica Cristal, Tony Beach Tênis, Marileia Biomagnetista e Cíntia Fisioterapeuta e Pilates. Obrigada, gente. Até a próxima.